Retirta tudo em negócio direto aqui, tá? Esse ponto direto, falando agora, dentro da arena digital, um do coordenador do espaço maravilhoso aqui, tá? Esse ponto direto. Boa tarde, a palavra é sua. Oi, Marcelo, boa tarde, tudo bem? É um prazer estar recebendo vocês aqui na Arena Agro Digital. A gente está entrando então na quarta edição da Arena. É uma feira já consolidada, que é a Expo Direto Cotrijal, que está indo para a 24ª edição. E a Arena é uma extensão da Expo Direto, onde a gente busca sempre trazer muita tecnologia e inovação para o produtor e para o visitante da feira. Esse ano a gente está com uma programação bem recheada, para trazer então conteúdo para o produtor, para o nosso visitante, fazendo com que ele tenha muito acesso à informação e com isso consiga então fazer com que o seu negócio prospere cada vez mais. Para nós é um prazer estar aqui recebendo vocês. A imprensa é muito importante para que esse ambiente aqui também seja promovido. E o produtor, né, ele vai estar podendo então dentro da arena conhecer diversas tecnologias e soluções para o seu negócio. E qual é o palestrante principal da arena este ano? Então, Marcelo, a gente acabou de concluir agora uma palestra com o Cristiano Cruel falando sobre inteligência artificial. Então era uma das principais palestras aí que a gente estava numa expectativa muito boa aí de público e de conteúdo, e com certeza aí foi atendido. E para a sequência a gente vai ter durante toda a semana aí muita programação robusta, bastante palestras importantes. A gente vai estar olhando na sexta-feira, em especial para o Dia da Mulher, então um conteúdo totalmente dedicado para a parte de governança da propriedade, a gestão que é tão importante hoje para que os negócios sejam cada vez mais prósperos, e a mulher como protagonista desse dia. O que vai acontecer nesse dia, na sexta-feira, nesse evento da mulher? Qual é o principal tema que está em marcar para trazer o público para cá? A gente vai estar focando na governança da propriedade. Então, como que o produtor, com o apoio da mulher e do filho que está vindo com a questão da sucessão, consiga então tornar a propriedade do modelo de gestão profissional e não seja tratada apenas como uma propriedade pequena, um negócio pequeno, mas sim com a relevância e com o valor que ela realmente merece. E tu mora aqui, tá aqui e não me toque mesmo? Então? Sim, eu sou aqui da região, minha cidade é vizinha aqui, chamada Colorado. Desde pequeno aí estou envolvido com agronegócio. Eu sou da área de tecnologia e trabalho na Cotrijal há aproximadamente 10 anos. E o nosso foco é sempre buscar soluções e tecnologias aí para apoiar o produtor nas decisões e para que ele tenha maior produtividade a cada ano. Tendo um convite para o pessoal que está nos assistindo, paciência para expor direto. Então, pessoal, fica o convite aí para que vocês venham até a arena. O lugar é agradável, a gente está à disposição aí para conversar, para trocar ideia. A gente está com uma série de empresas aí para vocês então interagirem, conhecerem produtos, conhecerem soluções. A gente tem diversas startups aí também que podem estar mostrando as suas soluções. Então venham para a arena, além de tudo isso, muito conteúdo. E eu tenho certeza aí que vocês vão sair daqui com uma bagagem bem grande de informação.